As células tronco são aquelas que têm a capacidade de se dividir e se diferenciar em vários tipos celulares, graças ao processo de expressão gênica diferencial, em que os genes podem ser ativados ou inativados. Elas são importantes para o desenvolvimento embrionário e a regeneração de tecidos. Existem dois tipos principais de células tronco, as embrionárias e as adultas. As células tronco-embrionárias são encontradas nas primeiras fases do desenvolvimento embrionário. Como a mórula e o blastocisto. Elas têm um alto potencial de diferenciação, podendo originar qualquer tipo celular do organismo, incluindo as células extraembrionárias, que formam os anexos embrionários e a placenta. As células troncoembrionárias podem ser classificadas em totipotentes, que têm toda essa capacidade, e as pluripotentes, que, apesar de poderem gerar todos os tipos celulares, não geram as células extraembrionárias. As células tronco adultas são encontradas nos tecidos já formados e têm um potencial de diferenciação mais limitado, podendo originar apenas os tipos celulares do tecido de origem. As células tronco adultas podem ser classificadas em multipotentes, que podem gerar vários tipos celulares, oligopotentes, que podem gerar um ou dois tipos celulares, e unipotentes, que podem gerar apenas um tipo celular. O uso das células tronco em terapias regenerativas é uma área promissora da medicina, pois pode oferecer tratamentos para diversas doenças degenerativas, como Parkinson, diabetes, Alzheimer e outras. No entanto, há desafios éticos e técnicos envolvidos na pesquisa com essas células, especialmente as embrionárias, que requerem a destruição do embrião humano para serem obtidas. Espera-se que esses problemas sejam superados e que as terapias sejam eficazes e seguras para os pacientes, trazendo grandes benefícios para a sociedade.